eu tava ao lado do Chico cantando as músicas dele, que para mim seria era uma coisa impensável, completamente impensável. Eu ainda pude viver nesse lugar, ao lado do Chico a, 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 a celebração da, da volta de tudo que a gente tinha passado e a passagem. Eu ganhei um troféu em público. Né? mas o que mudou por dentro é muito maior, mas é muito maior. Está começando, Está começando Vozes da Vez, com Fabiane Pereira. Oferecimento Natura Musical. Nos encontramos na música. Mônica Salmazo, na Nova Brasil FM. Que honra te receber. Você que é cantora, que todo compositor quer, que, quer ter por si, <laughs> quer chamar de sua. Ô oh, querida, o prazer é todíssimo. Meu, obrigada por me receberem aqui. É importante. Como é bom esse negócio, esse espaço de a gente, né? Rádio, a gente ainda está ainda tá nesse lugar de, de, de ocupar a vida das pessoas com as conversas, com as vozes. Eu acho encantador. Eu fiz um ano e meio de rádio e TV. Eu, eu queria ser jornalista de rádio. Olha aí. Eu tenho um amor pela por isso. Agora a rádio virou a rádio vídeo, mas mas ainda assim tem esse lugar, né? Eu gosto acho bonito. Posso deixar de falar do seu sonho encantado. Você certamente foi a <laughs> cantora mais invejada do país. Ao lado do nosso prêmio Camões, ao lado de um artista retilíneo, octogenário, um artista que talvez seja o maior exemplo de quem sabe ler o povo. Brasileiro, é o meu artista preferido. E eu queria saber, pessoalmente, artisticamente a gente sabe o quanto isso te rendeu, o quanto isso te modificou. Mas, pessoalmente, como é que está um ano numa turnê, num momento tão crucial para o Brasil? É, num, Cantando, entre outras coisas, uma música que dá título a essa turnê, que também fala muito sobre isso. Sobre não ter medo de ser feliz, né? Que tal um samba? Uhum. Oh, é, não, eu não, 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 não tem palavra que explique exatamente. Até gagueja, aconteceu. né? Não, não, não sei. É, falta, é insuficiente. E eu te digo porque assim, porque é óbvio, é tudo isso que você imagina, o que eu senti, o que eu vivi, é óbvio, não tem nem que explicar. Mas é além porque a, não só eu estava ao lado do Chico cantando as músicas dele, que para mim seria era uma coisa impensável, completamente impensável, nem e, é, e tem uma coisa a ver com isso assim, que é, é, um, é o prêmio maior, porque é quando um herói seu reconhece o seu, a identidade com o seu trabalho. Então era assim, como se ele dissesse para mim, você fez as escolhas certas, você fez o caminho certo, porque eu reconheço com identidade o seu trabalho. Então, isso já é gigantesco, não, não existe uma palavra que caiba o que isso é. Mas, para além disso, a gente ainda viveu, eu ainda pude viver. Nesse lugar, ao lado do Chico, a, a, a celebração da, da volta de tudo que a gente tinha passado e a passagem. Né, uma coisa Foi de uma intensidade que não tem, essa realmente não tem palavra para escrever. Se essa turnê acontecesse em qualquer momento, seria gigantesco. Mas naquele momento, e eu acho que o meu lugar ali, eu era, e eu me sentia assim, porque eu sou plateia, eu sou plateia do Chico desde que eu nasci. Então, é, o meu lugar ali era, era. era Eu era a continuação da plateia para cima do palco, entendeu? Eu era, sim, uma cantora de 50 anos, que tem uma história, que estava ali por merecimento, porque por identidade, que conhece essa obra. É, é talvez o que eu mais conheço na música brasileira: é a obra do Chico. Tem mil razões para eu estar ali. Mas, mais do que tudo, vivendo esses, aqueles shows. Eu, eu era a continuação da plateia, assim. Eu era a plateia para dentro do palco, sabe? Eu, eu queria ser assim, eu me sentia assim, e, é, e, e, e foi muito emocionante. Foi um troço que não tem, realmente, não tem como descrever o que a gente viveu. Poder oferecer, viver junto a, a volta aos shows, as pessoas, os primeiros shows em vários dos primeiros shows que aconteceram no Nordeste. A maioria absoluta da plateia estava de máscara e ia para um show aglomerado, apesar já de vacinadas, ainda de máscara, e pela primeira vez. E no final as pessoas se abraçavam, até quem não se conhecia se abraçava, porque estava vivendo aquilo. O tamanho que isso tem não dá para descrever. Eu, eu eu fazia um esforço hercúleo para não chorar durante o show, porque eu não sei cantar chorando. Fecha aqui assim a minha Glote e não sai som. E eu falava: Eu não posso passar essa vergonha. Então, mas eu saí, juro por Deus. Eu mas saí a plateia chorava por shows, você. Chorando. <laughs> Nossa, e eu saí chorando todos os shows, praticamente todos os shows eu saía chorando. Foi um presente humano, de, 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 um, de um tanto de humanidade que não dá para descrever, não tem palavra que caiba isso, não tem. Quando então a, você... a modificação ela é muito maior do que a, a, o que mudou na sua carreira. O que mudou na minha carreira é que eu ganhei uma, uma, uma visibilidade maior, um, um carimbo, né? Eu ganhei um troféu em público, né? Mas o que mudou por dentro é muito maior, mas é muito maior. Certamente. O momento que você entrega o palco para o Chico é de uma beleza. Que não tem tamanho. Eu morro de saudades. Aliás, eu, hoje eu cheguei de viagem. A gente estava fazendo uma turnê. E chegou o meu o meu o meu DVD do Sim. DVD, que acabou uhum. de sair. Então eu ainda não assisti, eu estou doida para fazer isso. Esse final de semana eu vou fazer isso. E eu tenho certeza que eu vou chorar a Baldes, porque eu vou, eu vou morrer de saudade. Mas é lindo poder viver, assistir isso. É lindo demais. Eu agradeço demais a Biscoito Fino por ter topado fazer esse DVD, porque é, o meu, é a minha chance de ver o show. <laughs> assim. E vai ser muito emocionante. Vou Não dar é muito vexame. É.